Começou? Estamos ao vivo? Vamos nessa então. Galera, sejam bem-vindos, boa noite. Se vocês estão me ouvindo, se vocês estão me vendo, comentem aí, deixem um comentário aí pra gente. Vamos nessa, essa noite vai ser incrível. Vamos. Comentem aí se você está me vendo, se você está me ouvindo. Estamos ao vivo. Show de bola, vamos nessa. Galera, seguinte, vamos nessa. Essa noite é uma noite extremamente importante. Eu quero que você fique aqui sintonizado comigo a noite até a gente terminar, ok? O que a gente vai fazer hoje? A gente vai te levar pro caminho da alta performance. Eu tenho certeza que a maioria de vocês está aqui exatamente por isso. Então, cara, deixa eu já fazer uma coisa aqui agora. Se o que você quer é alta performance, é uma vida incrível, se você quer realmente mudar a tua história a partir desse dia de hoje, a partir dos próximos 30 dias, deixa um comentário no chat, a média é baixa. Comenta aí pra gente, deixa aí, uma média é baixa. Vocês sabem que a média é baixa, então já deixa um comentário aí pra gente, vamos nessa. Começar já incomodando. Comentem pra gente que eu tô vendo os comentários de vocês. Vamos nessa, a média é baixa. E seguinte, uma coisa que eu quero deixar clara pra vocês. Se você tá aqui nessa live e o que você não quer é evolução física, se você tá aqui pra ficar desculpinha, se você tá aqui pra ficar de mimizinho, se você é fumador de pendrive, cara, já faz o seguinte, já desliga a live aí pra gente. Deixa aqui quem quer a parada de verdade. Então faz isso pra gente. Galera, comentem no chat. Vai embora, Lorenzo. Vai embora, Lorenzo. A gente não quer Lorenzo aqui hoje. A gente quer a galera que quer evolução. A gente quer realmente quem quer transformação. Então já faz isso agora. Comenta aí, vai embora, Lorenzo. A galera já tá comentando a média é baixa, então a média é realmente baixa. E vamos nessa. Manda um vai embora, Lorenzo, pra gente. Manda aí, vai embora, Lorenzo. A gente não quer Lorenzo aqui dentro. A gente quer os brabos que querem evolução física, evolução mental, querem viver em alta performance. É essa galera que a gente quer aqui dentro. Galera raiz, tá? E eu sei que vocês são esses, caras. Vamos nessa. Manda o Lorenzo embora, vai. É isso aí, manda o Lorenzo embora. Se Lorenzo... Ó, vamos fazer um combinado. Vamos fazer um combinado agora. Combinado meu e de vocês. Se Lorenzo comentar no chat, falando besteirinha, enchendo o saco, já manda pra ele um vai embora Lorenzo também, beleza? Já manda pra ele. Já pra gente separar aqui, por que que eu quero que você mande o Lorenzo embora? Porque dentro do desafio, eu quero pessoas que realmente estão dispostas a fazer a coisa acontecer. Eu não quero gente que vai ficar de mimizinho, não quero gente que vai ficar de desculpinha. Eu quero gente que tá lá dentro pra realmente buscar evolução, ok? Então já vamos separar essa galera. Vamos já pegar e levantar o muro. Vamos nessa. Então já manda essa galera embora. E vamos. Ó, uma coisa muito importante eu quero que vocês entendam. Nessa live, o objetivo é trazer você do patamar de Lorenzo, que talvez você tenha algumas atitudes de Lorenzo ainda, e levar você pro patamar de aluno raiz. Então, por exemplo, talvez hoje você seja o cara que toma super coffee. Talvez hoje você seja o cara que fuma pendrive. Se você é o cara que fuma pendrive e quer parar, você é bem-vindo aqui dentro. Agora, se você fuma pendrive e você acha que fumar pendrive é massa pra caramba, que você é o cara... Cara, aqui não é o seu lugar. Então aqui é pra quem quer evolução, ok? Então, se você é o tipo de cara que gasta R$500 na balada, se você é o tipo de cara que vive ambientes ruins, o objetivo nessa live é fazer você entender que existe uma vida melhor a ser vivida. Uma vida como, por exemplo, o do aluno raiz aqui, do Caio, que foi meu aluno. O cara treina 7 vezes na semana, o cara segue a dieta sem errar, o cara dorme 8 horas por dia. Aqui, os caras colocaram aqui, o pré-treino dele é ódio e raiva. Chifre não, tá? Isso aqui é meu aluno leva chifre. Mas enfim, o cara vive em bons ambientes, porque ele entende a necessidade de estar em bons ambientes. Ele entende que em ambientes ruins, você só vai pra baixo. Ele entende que a coisa mais importante quando você quer evolução é estar nos ambientes certos. Então isso daqui é uma coisa que você vai entender hoje.
A partir dessa aula, a partir desse dia, eu quero que você grave esse dia na tua mente, dia 10 de abril. Esse é o dia que começa a tua nova vida, ok? Então vamos comigo. Isso é muito importante. O que é importante que você entenda também é que eu nem sempre fui como eu sou hoje. Muita gente te olha ali na rede social e pensa assim, pô, esse cara já nasceu assim, esse cara já sempre teve essas condições que ele tem hoje, ele sempre teve esse físico que ele tem hoje, deve ter uma excelente genética, ele deve ter feito sempre tudo da forma que ele faz hoje, toma banho gelado, treina todos os dias, mas a realidade não é essa. Eu já fui, por exemplo, esse cara aqui, o cara de camisa verde da Hollister. Você já viu algum cara brabo que usa a camisa da Hollister? Não existe. E esse sou eu hoje em dia, tá? Ali na piscina, de boyzão e etc. Mas esse cara que eu me tornei, ele passou por um processo muito difícil e que eu quero que vocês entendam que foi o que me fez chegar aqui hoje. Esse processo que eu passei. Sem o processo não existe a evolução. Sem a dificuldade não existe a evolução. Então você vai ter que entender isso hoje, sim ou sim, ok? Vamos nessa. Eu, quando tinha 14 anos de idade, eu era essa criança aqui, essa coisinha linda. Eu era um aluno ruim, eu fui diagnosticado com obesidade tipo 1, eu era inseguro e tinha medo de falar em público. Então, quando eu tinha ali meus 14 anos, eu passava por isso, ok? Eu passava por isso, eu tinha essa dificuldade, eu tinha medo de falar em público, eu era inseguro. Então, eram problemas que eu precisava resolver, só que eu não sabia como na época. Eu não sabia como que eu faria para resolver esses problemas. E uma coisa que era muito comum para mim naquela época era o fato de me sentir inferior às outras pessoas. Talvez hoje você se sinta inferior a outras pessoas. Talvez hoje você olhe para outras pessoas e fale assim, caramba, por que que eu não consigo fazer isso que esse cara faz? Por que que eu não consigo pegar e fazer uma coisa que, pô, eu não consigo treinar todos os dias, eu não consigo fazer dieta. Por que que você não consegue fazer isso hoje? Então talvez você se sinta assim e você muitas vezes se sente inferior às outras pessoas. A rede social, por exemplo, é um palco. Então ali tem pessoas mostrando o dia todo a rotina, os treinos, e etc, e você se sente inferior a essas pessoas porque essas pessoas estão fazendo algo que você não consegue. Só que elas passaram por um processo que você não passou. E essa é a grande questão, ok? Então, comenta aí no chat pra mim. Eu quero que você... Vamos deixar claro uma coisa aqui hoje. Essa live está aqui para a tua evolução. Evolução física, evolução mental, para você estar em novos ambientes, para você evoluir em todos os aspectos da tua vida. Então, fale no chat, nos comentários, você pode se expor nos comentários, porque as pessoas que estão aqui não vão te julgar. Se alguém julgar outra pessoa aqui dentro, a gente vai tirar da live. Porque essa live é uma live para quem quer evolução. E para querer evolução, para você buscar evolução, você precisa ser sincero consigo mesmo. Então eu quero que você me diga aí agora, comenta aí no chat pra gente, quantas vezes você já olhou para uma pessoa e você se sentiu inferior àquela pessoa porque você não consegue fazer o que aquela pessoa tá fazendo? Você fala, pô, por que eu não consigo viver assim? Por que minha situação não é essa? Então comenta aí no chat pra gente. E lembrando, sem julgamento aqui no chat. O chat é pra gente evoluir junto. Esse aqui é o nosso ambiente, pô. Se tu tá aqui dentro pra julgar os outros, já sai logo, já mete o pé. Beleza? Então comenta aí pra gente. Quantas vezes você já se sentiu inferior às outras pessoas? Comenta pra gente. Comenta aí, eu vou tá lendo, ok? Vou tá lendo pra vocês. Já perdi as contas várias vezes. Então isso daí é uma coisa que tem solução, cara. Você só não tá vivendo a vida incrível ainda porque você não teve acesso ao método da vida incrível. Você ainda não conseguiu acesso a esse método, mas hoje a gente vai resolver isso. E existe uma história aqui hoje que eu quero que você entenda, que é uma história triste, só que ela tem um final feliz. A princípio ela é triste, eu quero que você entenda isso. Em 2012, mais ou menos, eu tinha 14 anos de idade. Eu acho que é isso, 2012, 14? É, perfeito, a conta agora é foda. 2012, 14 anos de idade, eu conheci uma menina no meu colégio. E eu cheguei nessa menina, eu queria conhecer ela. E eu tava ali, era uma menina do colégio bonita, etc. E eu conhecendo essa menina, eu pedi pra minha avó: vó, compra um colar pra mim que eu vou dar pra essa menina. Só que você tem que entender o contexto. Aos 14 anos de idade, eu era obeso. Aos 14 anos de idade, eu fui no médico e fui diagnosticado com obesidade tipo 1. Eu era inseguro, eu era uma pessoa que
andava pra baixo, porque eu não tinha autoconfiança, não tinha autoestima. E eu peguei esse colarzinho, pedi pra minha avó comprar o colar, peguei o colar e fui dar pra menina. Cheguei ali numa roda de pessoas, tinha uma roda de pessoas em volta, eu fui dar o colar pra menina, a menina pegou o colar, ela olhou o colar e falou que não recebia presente de gordo. Ela falou que não recebia presente de gordo e jogou o colar no lixo. Essa história, pra mim, ela foi muito importante. E até hoje eu sempre lembro dela de uma forma importante na minha vida, um ponto crucial na minha vida. Porque ela me ensinou a primeira grande lição da minha vida. A primeira grande lição da minha vida foi que coisas que parecem ruins hoje podem melhorar muito tua vida. Essas coisas podem te salvar no futuro. Então imagina o seguinte, quando essa menina me rejeitou, quando eu senti aquele sentimento de rejeição, uma pessoa que já se sentia inferior às outras pessoas, uma pessoa que já tinha baixa autoestima, uma pessoa que já não tinha autoconfiança, quando eu recebi essa rejeição dessa menina, o que aconteceu comigo? Eu falei assim, cara, não aguento mais isso, eu não quero mais viver assim. E eu, a partir daquele momento, eu comecei a praticar jiu-jitsu. Então o fato daquela menina ter me rejeitado lá no passado foi o que me fez começar a treinar jiu-jitsu. E hoje eu sou um faixa preta de jiu-jitsu, eu sou atleta de jiu-jitsu. Então perceba que se a gente tirasse da história esse pequeno detalhe, que hoje pode ser insignificante, mas que lá atrás fez muita diferença, se eu tivesse tirado essa dificuldade, eu não teria começado jiu-jitsu. E talvez eu não estivesse aqui falando pra vocês hoje. Então perceba que existem coisas que hoje elas estão parecendo muito ruins pra você. Por exemplo, eu vou te dar um exemplo. Talvez você chegou nessa live aqui porque algum motivo ruim te trouxe aqui. Porque você falou assim, caramba, eu tô me sentindo assim, eu preciso melhorar isso. Só que esse motivo ruim fez você fazer uma coisa boa, que é estar aqui hoje. E talvez a partir dessa coisa boa você mude sua vida. Então percebe que uma coisa ruim, ela pode se tornar uma coisa boa, desde que você tome a atitude correta. Qual foi minha atitude correta lá no passado? Começar a treinar jiu-jitsu. Faz sentido pra você? Se faz sentido pra você, comenta aí nos comentários. Deixa um comentário pra gente. E vamos nessa. Deixei. Faz sentido pra você que toda coisa ruim que acontece com você pode se transformar numa coisa boa? Comenta aí pra gente. Comenta pra gente que eu tô lendo. Vamos nessa. E quando eu cheguei ali nos meus 17 anos de idade, ainda procrastinador, ainda mimizento, ainda Lorenzo, ainda com esse cabelo horrível, o que aconteceu ali nessa época? Cara, eu comecei a treinar. Tá? Ali eu comecei a treinar musculação. Só que eu ainda era uma pessoa muito indisciplinada e também era muito procrastinador. Então eu começava a treinar e parava. Eu começava a fazer as coisas e parava na metade. Pra você ter noção, até os meus 21, 22 anos de idade, eu nunca consegui terminar um livro. Você tem noção do que é você comprar talvez dezenas de livros, centenas não, dezenas de livros, e você não conseguir terminar um livro? Eu lia 30% do livro e lia para o próximo. Eu lia 30% e ia para o próximo. 30% e ia para o próximo. Eu nunca terminava o que eu começava. Talvez hoje você se sinta assim. Comenta aí para mim. Você consegue terminar o que você começa? Comenta aí no chat pra gente. Comenta aí. Seja sincero. Você termina o que você começa? Você começa a ler um livro, você termina isso? Você coloca um projeto lá de treinar? Você treina todos os dias? Comenta aí pra gente. Quantas vezes você já deixou de fazer uma coisa pela metade? Quantas vezes? Tô lendo aqui. A galera comentando, paro no começo sempre, nunca, aqui, paro no começo, não termino. Então, entenda que isso talvez seja a coisa que mais dificulte você ter resultados. A procrastinação. Eu sofri com ela durante anos. Então, durante anos eu comprava livros, não terminava. Durante anos eu fazia as coisas pela metade. Então, quando você consegue terminar uma coisa, cara, é uma vitória. Ok? E você vai começar a ter essa vitória de terminar o que você começa. Ok? Vamos nessa. E aqui, aos 17 anos de idade, também teve uma grande questão, que inclusive é um dos motivos que eu sempre trago isso pra vocês, quase todos os dias, que eu comecei a assistir, na verdade eu comecei mais cedo, só que aqui se intensificou o consumo de pornografia. Aqui eu assistia realmente muita pornografia. E o que acontecia aqui? Eu já era um cara com baixa autoestima. Eu já era um cara sem autoconfiança. Eu já era um cara procrastinador. A pornografia, ela vinha como um combustível para tudo isso. Então, pô, pra que eu ia querer me relacionar com outras pessoas se eu tinha pornografia, que eu conseguia prazer a partir daquilo? Então, talvez alguns de vocês, ou talvez até muitos de vocês, se sintam assim hoje. Que a pornografia se torna uma fuga da realidade. Eu fugia da realidade. Porque, pô, minha vida tava uma bosta.
Eu não fazia nada que preste. Eu era um Lorenzo, eu não treinava, eu não tinha autoestima. E mesmo assim, eu ficava buscando fugas para poder fingir que a minha vida era prazerosa. Então você percebe o quanto isso é grave. E eu quero que você entenda que enquanto você não se livrar dessas coisas que te atrasam, você não vai conseguir, de fato, vencer, ok? E aqui nos 17 anos ainda, outro grande problema que eu tinha era o fato de ter amigos perdidos, tá? Eu tinha amigos perdidos. E por que esse é um ponto muito importante que eu diga pra vocês? Porque a partir do momento que você tem amigos perdidos, você é uma pessoa perdida. Sabe aquela história que é meio clichê, mas na verdade é muito verdadeira, que você é a soma dos seus quatro melhores amigos? Cara, você é a soma dos quatro, você é o quinto. Então, se eu só tenho amigos perdidos, eu não sou um cara brabo, eu não sou um vencedor, eu sou um perdido. Então, essa era a minha realidade nessa época, ok? Mas depois disso daqui, veio uma coisa boa, a primeira grande mudança de ambiente na minha vida. O que aconteceu? Aos 18 anos, chegando aos 18 anos de idade, eu mudei de Rondônia para o Paraná. Então, eu saí de um estado e vim para outro estado, polos extremos do Brasil. E o que aconteceu nessa época? Eu saí da casa dos meus pais, eu deixei de conviver com meus pais, eu comecei a ter a responsabilidade sobre a minha própria vida. Você tem noção do que é você ser a vida inteira criado dentro de um ambiente onde todo mundo está tomando conta de tudo para você e agora você é o responsável? Então, nesse período que eu me mudei, eu cresci muito. E o que aconteceu? A primeira coisa que aconteceu? Eu quero te dar um contexto aqui para você entender. A minha família é predominantemente obesa. Embora eu trabalhe com isso hoje, eu trabalhe melhorando o físico das pessoas, a minha família é predominantemente obesa. Então eu venho de uma família que as pessoas praticamente só viviam para comer, para ficar assistindo TV. Eu amo muito eles, tá? Não tô falando nada diferente disso. Eles estão, inclusive, talvez estejam me assistindo aqui. Amo vocês. Só que a verdade precisa ser dita e eu preciso expor a verdade para vocês. Então, nessa época que eu vivia com eles, eu estava exposto a esse ambiente de sedentarismo, de obesidade, de falta de exercício físico, de álcool muitas vezes, de pornografia muitas vezes. E quando eu consegui sair desse ambiente, eu consegui pela primeira vez começar a vencer, tá? Eu comecei a vencer pequenos detalhes, pequenos obstáculos da minha vida. E aqui a gente chegou aos 18 anos de idade. Perceba que em poucos meses depois que eu saí da minha cidade de Rondônia e vim para o Paraná, depois que eu saí de Rondônia e vim para o Paraná, eu comecei a conseguir evoluir fisicamente, algo que eu nunca tinha conseguido na minha vida. Eu não conseguia evoluir fisicamente, por quê? Porque eu não conseguia, de fato, vencer o ambiente. Eu não conseguia vencer aquilo onde eu estava, naquele lugar onde eu estava. Aí talvez muitos de vocês, eu vejo muito... Cara, eu leio praticamente todos os directs que vocês me mandam. Então eu sei que muitas vezes o que falta pra vocês é sair da casa dos pais. É sair, cara. É tomar esse passo. É enfrentar o mundo sozinho. Porque enquanto você estiver na casa dos seus pais, ah, meu pai compra doce. Cara, é óbvio. A vida dos seus pais é a vida dos seus pais. A sua não precisa ser a mesma. Então, enquanto você não toma essa decisão de sair, cara, você vai estar limitado ao ambiente. Você vai entender isso melhor daqui a pouco. Mas o primeiro grande passo que começou a minha mudança de vida foi sair da minha cidade e ir para uma cidade onde eu teria que ter as minhas próprias responsabilidades. Tá? Então, comenta aí no chat. Quantas vezes você já se sentiu que você não conseguiu... Ó, primeiro de tudo, comenta pra mim quantos de vocês moram sozinhos e quantos de vocês moram ainda com a família. Comenta aí pra gente antes. Comenta aí pra gente. Comenta antes quantos de vocês ainda moram com a família e quantos estão sozinhos, morando sozinhos, suas próprias responsabilidades. Então, quantos estão pagando conta, basicamente? Comenta aí pra gente. Tô lendo os comentários, tá? Família, sozinho, sozinho, sozinho. Moro com meu esposo e filho pequeno, perfeito. Família, sozinho, família, com os pais. Então, a gente tem ainda pessoas que moram com os pais, temos pessoas que moram sozinhas. Então, quando você mora sozinho, quando você tem seu próprio ambiente, você consegue moldar o ambiente ao seu gosto, que é o que eu faço hoje. A minha casa não tem doce. Por que eu não tenho vontade de comer doce? Porque minha casa não tem doce.
Por que, que eu não preciso ser estimulado o tempo todo pelo ambiente? Porque o meu ambiente sou eu quem molda. Então você precisa começar a moldar o teu próprio ambiente, ok? Isso é uma das coisas mais importantes. Você não precisa estar fadado ao seu ambiente. Você não precisa estar limitado ao seu ambiente. Isso é muito importante que você entenda, ok? Muito importante. Só que aqui, ainda com 18 anos, eu, embora já treinasse todos os dias, já fizesse dieta, eu ainda tinha erros, ainda cometia erros muito, muito graves. Quais erros eu cometia? Primeiro, eu era altamente influenciável. Então, por exemplo, eu saía para uma festa. Vou lá para uma festa, chego na festa, eu falei que não ia beber. Ó, falei para mim mesmo, não vou beber hoje. Só que eu fazia na festa. Chegava na festa, tinha bebida, meus amigos estavam bebendo, tava andando com aquela galerinha que bebe, que fuma pendrive. E, cara, acontecia de eu beber. Por quê? Porque eu queria? Não. Porque as pessoas queriam que eu bebesse. E muitas vezes você faz coisas que você não quer por influência dos teus ambientes, dos teus amigos. Então você precisa entender isso, cara. Eu vou bater nessa tecla essa noite inteira, que enquanto você estiver nos ambientes errados, você não evolui. Quantas vezes, eu quero que, ó, para 5 minutinhos aí e pensa isso, 5 segundinhos na verdade. Para e pensa. Quantas vezes você já fez uma coisa que você não queria fazer a princípio, porque os teus amigos, ou a tua família, ou as pessoas que estavam próximas ali de você, queriam que você fizesse? Quantas vezes? Eu tenho certeza que foram muitas. Porque eu, se eu parar para pensar, já foram muitas vezes. Todos nós somos influenciados o tempo todo por quem está próximo de nós. Então essa é a importância de você escolher quem está próximo de você. Okay? Comenta aí, quantas vezes? Quantas vezes? Quantas vezes você já foi influenciado pelo teu ambiente? E aqui, uma outra grande questão é que, na verdade, isso foi um karma da minha vida inteira. Eu não acredito em karma, tá? Só pela força da palavra. A minha vida inteira, eu fui uma pessoa desacreditada. Eu fui uma pessoa que todo mundo tava falando bem das minhas primas, dos meus primos, de todo mundo era brabo. Eu era a ovelha negra. Eu era aquele cara, pô, esse cara não vai dar em nada na vida. Eu já ouvi isso muitas vezes, de tia, de tio, de parente, de amigo, de todo mundo. Então, talvez alguns de vocês se sintam assim hoje, pô, isso aí eu sei que é horrível você ouvir das pessoas que você não vai dar em nada, que os teus projetos são besteira. Só que isso foi uma coisa que eu vivi, foi uma coisa que eu passei por muito tempo. Quantos de vocês já passaram por isso? Quantos de vocês já ouviram que os seus projetos não valem nada, que você é um cara perdido, que você é uma mulher perdida, que não tem jeito? Quantas vezes já ouviu isso? Comenta aí, quantas vezes você já foi diminuído por outras pessoas? Quantas vezes? Comenta aí pra gente, quantas vezes você já foi diminuída? Quantas vezes? Só que aí veio uma fase muito interessante da minha vida. Talvez a melhor fase e ao mesmo tempo a pior fase. Vocês vão entender por que ao mesmo tempo ela pode ser duas coisas. Em 2020 chegou a pior fase da minha vida, que hoje eu vejo como a melhor, tá? Mas na época era pior. Eu e meu irmão, aqui em Foz do Iguaçu já, a gente fazendo medicina, nós acabamos chegando numa situação financeira que era absurdamente ruim, tá? Absurdamente ruim. A gente passou 3 meses dormindo no chão, nos cobrindo com cobertores que eram nossos kimonos, tá? Não era exatamente no chão, a gente tinha aqueles tatames, sabe aquele tatame de luta, que é aquele azulzinho? A gente dormia em cima daquilo ali. Aquele negócio é fino e duro, tá? A grande questão é que a gente passou 3 meses em muita dificuldade financeira, a gente devia na faculdade. Aqui em Foz do Iguaçu, nessa época, faziam 6 graus durante a noite. Imagina aí o que é você chegar em casa para dormir e você deitar num tatame duro e você se cobrir com um kimono fazendo 6 graus. E um grande detalhe, que inclusive foi a grande virada de chave sobre o banho gelado para mim, é que aqui a gente não tinha um chuveiro quente. Então, o chuveiro quente era inexistente nessa época. Eu tomava banho gelado porque eu era obrigado a tomar banho gelado. Não existia outra opção para tomar banho. Então, eu tomava banho gelado porque era o que tinha para fazer. E o que aconteceu depois dessa época? Depois dessa época, que a gente passou muita dificuldade, eu comecei a evoluir. E eu não percebia por que eu estava evoluindo. Cara, depois dessa época, imagina o seguinte, eu consegui vencer a procrastinação
Eu consegui vencer a procrastinação exatamente depois dessa fase que foi a pior fase da minha vida. Eu consegui vencer a procrastinação simplesmente porque o meu corpo, a minha mente começou a entender que, cara, a dificuldade ela vai te moldando a ponto que você fica forte e você nem percebe. Mas você pode fazer isso de forma, você pode fazer isso de forma voluntária, você pode buscar a dificuldade, que é hoje o que eu entendo e é o que eu faço todos os dias, buscar a dificuldade de forma voluntária. Então, essa que parecia ser a pior fase da minha vida, na verdade foi a melhor fase da minha vida. Depois de 2020, ali do início do ano, até abril mais ou menos, eu comecei a, de fato, mudar de vida. Então, em 2020, depois de passar essa pior fase, depois de dormir no chão, depois de tomar banho gelado, eu finalmente venci a procrastinação. Isso pra mim foi um marco. Por quê? Porque foi a primeira vez na vida que eu consegui terminar um livro. Você tem noção do que é você, aos 22 anos de idade, conseguir terminar um livro somente aos 22? Você tem noção do que é isso? Imagina você passar 22 anos de vida e não conseguir terminar um livro. Nessa fase eu terminei. Então, por que eu quero que você perceba isso? Por que eu tô te contando essa história? Pra você entender que a dificuldade que você tá passando hoje, se você encarar ela da forma correta, sem vitimismo, sem reclamação, sem chororô, sem ficar, ai meu Deus, que dó de mim, você vai vencer isso e você vai sair muito mais forte. Agora, quem se entrega ao vitimismo, à desculpinha e fica colocando culpa nos outros, porque eu vou te falar uma coisa, se eu passei essa dificuldade foi porque eu mereci passar essa dificuldade, foi porque as minhas ações no passado foram coisas que me fizeram chegar nessa dificuldade. Se eu tivesse feito coisas diferentes, eu não teria passado. Então, as dificuldades, elas são uma consequência do que você fez no passado. Enquanto você não assumir essa culpa, essa responsabilidade, você não consegue evoluir, porque você fica sempre numa posição de vítima. Lembra que eu sempre falo que vítimas não vencem? Eu sempre falo isso, pô. Vítima não vence. Você tem que ser vencedor, você tem que encarar e falar assim, porra, não, assumo que eu errei. E agora, eu não vou errar mais, eu vou mudar isso. Ok? Se você concorda comigo, faz sentido pra você, comenta aí. Se faz sentido pra você, comenta pra gente. Aí em 2020, nessa época aqui, eu continuei tomando banho gelado. Por quê? Porque eu percebi, olha, eu comecei a tomar banho gelado, por quê? Porque não tinha chuveiro quente. Só que depois de começar a tomar banho gelado, eu vi que minha vida tava melhorando. Eu falei assim, pô, eu não tô mais ligando tanto pros problemas, eu tô resolvendo as coisas mais, com cabeça mais fria, eu não tô sucumbindo sempre que eu tenho uma dificuldade na minha vida. E eu percebi que o banho gelado era um dos fatores. Então por que eu falo pra vocês tomarem banho gelado todos os dias? Cara, quando você acorda e se coloca numa água gelada, você tá falando pro teu corpo assim, cara, é aqui, velho. É isso que eu preciso acordar todos os dias sentindo dificuldade. Porque se eu acordo o dia sentindo dificuldade, o restante do dia, velho, pode ser difícil pra caramba. Só que eu vou vencer, porque eu já acordei sentindo dificuldade. Já acordei sentindo a parada. Agora imagina, por exemplo, se você pega essa dificuldade. Porque, deixa eu te falar uma coisa, por que que meus alunos do Desafio 30D, talvez tenham vários deles aqui, eles vão comentar se eles estiverem aqui. Por que que durante o Desafio 30D eu não coloco o banho de gelo lá no início, lá no primeiro dia? Por que eu não coloco pra eles entrarem no gelo no primeiro dia? Simples, porque eu preciso que eles sintam a dificuldade diária durante algum tempo para ficarem mais fortes, calejamento mental. Então se eu colocar no primeiro dia, eles não vão fazer, eles não vão aguentar os 5 minutos. Agora, se eu coloco no final, se eu coloco quando eles já estão fazendo a parada todos os dias, já estão tomando banho gelado, já estão treinando pesado, eu coloco no momento certo. Então, no primeiro dia não daria certo o banho de gelo. No último dia os caras fazem, vocês viram os vídeos, eu postei os vídeos. Os caras entram, velho, os caras ficam lá dentro, os caras aguentam o processo. Então, a dificuldade, ela vai te moldando, ela vai te transformando. São 30 dias dentro do desafio. 30 dias e você sai com a mente transformada. 30 dias, tem noção do que é isso? 30 dias é pouquíssimo tempo e você sai com a mente transformada. Então isso é o que meus alunos passam. Aqui em 2020, eu também conheci o banho de gelo. Então eu já tomava banho gelado todos os dias. Aqui, deixa eu voltar essa imagem aqui. Observa que nessa imagem tem 5 graus aqui, ou seja, eu estava tomando banho gelado e nessa época estava fazendo 5 graus. Ou seja, não estava tomando banho gelado quando estava 30 graus, que é bem mais fácil. Mas nunca parei de tomar banho gelado e depois comecei a tomar o banho de gelo. Por que comecei a tomar o banho de gelo? Porque o banho gelado ficou fácil. Cara, isso é uma coisa que acontece, vai acontecer com vocês. Muitos de vocês
vão sentir isso na pele. Vocês vão sentir o seguinte: quando você começa a buscar dificuldade o tempo inteiro, você tá lá buscando dificuldade, você tá treinando pesado, você tá fazendo coisas difíceis o tempo todo, a tua mente se torna tão mais forte que a dificuldade que você achava antes, pô, o banho gelado que era difícil antes, agora tá fácil, agora tá simples, agora não é mais difícil. Você percebe isso? Então comenta aí pra mim, se você já tomou banho gelado, você percebeu que depois de algum tempo tomou banho gelado, ficou fácil? Comenta aí pra gente, comenta pra gente. Então a galera tá comentando aqui, exatamente isso, o mindset é construído aos poucos. Então o que acontece com muita gente? O cara ele fala pra mim assim, cara, eu quero começar no banho de gelo. Aí eu pergunto pra ele, mas Lorenzo, deixa eu te perguntar uma coisa aqui, tu já tomou banho gelado? Não. Lorenzo, como é que tu quer tomar banho de gelo, que é o nível hard da parada, que é o nível do cara que já tá fazendo a parada forte, e tu não toma nem banho gelado? Toma banho quentinho, de banheira ainda, e com sais minerais na banheira. Porra, aí não dá, cara. Tu tem que começar, a parada começa banho gelado e vai progredindo. Banho gelado todos os dias, depois toma banho gelado mais cedo, e depois a parada vai ficando fácil e você vai fazer o banho de gelo. Ok? Essa é a questão. Esse é o processo. Agora, o Lorenzo que quer pular o processo, velho, não vai dar certo. Não adianta, não funciona. Não é assim que funciona. Ok? Por isso eu coloco no primeiro dia o banho gelado. No último dia, o banho de gelo. Porque é o processo. Ok? Perceba isso. Seguinte. Então, a nossa segunda grande lição que eu quero passar na live de hoje é que quando você... Eu quero que você perceba isso antes de eu passar a lição. Quando eu tava aqui tomando o banho de gelo, tá? Eu não tinha um freezer. Tá? Eu não tinha um freezer aqui nessa época. Eu não tinha um freezer, eu não tinha uma super casa com piscina, eu não tinha nada disso. Eu tinha simplesmente um quintal e um tonel de aço para entrar dentro do gelo. O que, que eu fazia? Eu comprava lá água, jogava gelo dentro e entrava dentro. Hoje eu tenho um freezer. Só que se eu não tivesse começado a tomar banho de gelo no tonel de ferro, hoje eu não teria um freezer para tomar banho de gelo. Ou seja, o que eu quero dizer com isso? Que você tá aí muitas vezes esperando a oportunidade. Oh, meu Deus, vai chegar o momento certo. Esse momento vai ser o momento de ouro. Só que quando você fica esperando o momento certo, você nunca vai encontrar o momento certo para começar. Porque o momento certo... Eu vou te falar uma parada aqui. Isso daqui é um ensinamento. O melhor momento para começar foi há 10 anos atrás. O segundo melhor momento é agora. É agora, nesse segundo. Um dia desses, um cara me mandou na caixinha de perguntas. Cado, amanhã eu vou parar de fumar. Eu falo assim, irmão, você não vai parar. Se você fosse parar, você já tinha parado agora. Você não ia falar aqui, vai parar amanhã. Quem quer a parada, faz agora. Dá um jeito, para de inventar desculpa. Faz a parada do jeito que tem que ser feita. Agora, essa é a questão, ok? Essa é a questão. Então, a segunda grande lição é que se você não tem a condição de fazer perfeitamente ainda, se você não tem o freezer para entrar no gelo, faça da forma que dá. Faça como pode fazer. Então, pô, tu não consegue entrar na academia? Perfeito, treina na rua. Cara, eu não consigo fazer uma dieta igual a sua. Cara, faz uma dieta mais simples. Começa da forma que dá, cara. Começa como dá e você vai melhorando com o tempo. Você vai melhorando com o tempo. Faz sentido pra você? Faz sentido pra você? Agora eu quero que você pensa aí comigo, 2 minutinhos no máximo. Pensa quantas vezes você já deixou de fazer algo, você já procrastinou algo, porque você ficou esperando o momento certo. Ah, esse é o momento certo, ou aquele é o momento certo. Não, comenta aí pra gente quantas vezes, tá? Quantas vezes? Comenta pra gente quantas vezes você já deixou de fazer algo esperando o momento certo. Comenta aí pra gente, eu vou esperar os comentários. Porque o que eu quero que vocês entendam com isso? Que enquanto você está esperando, velho, tem um cara que está agindo. Enquanto você está esperando, tem pessoas que estão agindo. Você está ficando para trás. Ah, mas o mundo não é competição. Como que não é competição? De onde tu tirou isso? Isso é papo nada a ver, cara. Porque quando você vai passar num concurso, você está competindo com outras pessoas. Quando você vai buscar um emprego, as outras pessoas querem o mesmo emprego. Quando você vai... Tudo que você vai fazer na vida, você está competindo com outras pessoas. Se você não está fazendo nada e o cara está fazendo, o cara vai ser melhor que você. Ele vai pegar tua vaga no concurso.
Você entende isso? Então, pô, tem que parar com essa visão de que o mundo é um mar de rosas. É competição. A média é baixa. Imagina, se a tua média é alta, o cara que é média baixa não vai ganhar de você. Tá? Negócio de tá todo é competição. A competição sempre começa com você mesmo. Isso é fundamental. A competição começa com você. Só que pra você vencer outras pessoas, você tem que vencer a si mesmo. Só que depois você vai ter que vencer elas também. Então para com esse papinho de ai meu Deus, eu não vou competir com os outros. É óbvio que você vai. Você tá competindo o tempo todo. O tempo todo. Tá? O tempo todo. Então para com esse papinho. Papinho, nada a ver. Ainda em 2020, eu atingi o melhor físico da minha vida até ali, tá? Eu atingi o melhor físico da minha vida até ali. Por que que eu consegui atingir aquele físico? Primeiro, se eu já não procrastinava mais, então eu treinava todos os dias, fazia dieta todos os dias. Nessa época eu já tinha um excelente ambiente, então eu já morava na minha casa com o meu irmão. Nós somos pessoas parecidas, nós temos os mesmos ideais. Então isso é uma coisa importante, por quê? Porque uma das coisas mais importantes para você evoluir é você estar com pessoas que têm os mesmos ideais que você, que busca as mesmas coisas. Imagina o seguinte, por que que o grupo do desafio é tão foda? Essa é a palavra, não tem outra palavra. Foda. Por que que é tão foda? Porque a gente coloca dentro de um grupo centenas de pessoas que estão buscando evolução física e mental. Então aquilo dali se torna um santuário de gente braba, mano, que tá buscando mais, que quer vencer mais, que quer evoluir mais. Isso é poderosíssimo. Você entende qual é o poder disso? Não adianta você negar que existe uma influência gigantesca do teu ambiente. E aquilo que a gente cria dentro do Grupo Desafio é um ambiente de alta performance. Você entende isso? Comenta aí nos comentários. Se você entende isso, comenta aí nos comentários. Então, eu consegui em 2020 atingir o melhor físico da minha vida. Só que em 2021 foi que as coisas realmente deslancharam. As coisas realmente aqui, cara, aqui foi o ano que mudou minha vida. Em 2021, eu quero que você entenda isso agora, muito importante. Eu me tornei paraquedista. Ah, grandes bosta tornar paraquedista, tudo bem. Só que se você entender o contexto, você vai entender que existe uma coisa muito importante aqui dentro. Eu era uma criança, aos 12, 13, 14 anos de idade, que tinha medo de altura, assim, um medo avassalador. Eu subia naquela barca, naquele navio pirata dos parques. Cara, quando aquilo ali começava, eu queria pular dali e morrer ali mesmo, porque eu era muito medroso, muito medroso. Eu não queria me expor de forma alguma a uma coisa que tinha nem fosse 2 metros de altura. Eu era muito medroso. A questão de, não sei se existe fobia de altura, mas eu era, sei lá, alguma coisa do tipo. Eu era muito medroso. E o que que significou pra mim saltar de um avião, me jogar de um avião? Significou a vitória. A vitória desse medo. Fazer isso daí, pô, fazer acontecer. Então eu consegui vencer o medo que me assombrou a infância inteira, a adolescência inteira. Eu consegui fazer isso. E por isso que foi tão importante, por isso que eu trouxe aqui pra vocês. Então eu venci um medo que me assombrou a infância inteira, a adolescência inteira, ok? Além disso, quando eu cheguei aqui nessa fase, eu consegui chegar aos 50 mil seguidores. Qual que é a importância disso? Cara, a minha mensagem era... A vontade que eu tinha era de expandir a minha mensagem. Então, a minha mensagem foi expandida nessa época. As pessoas começaram a ouvir o que eu tinha a dizer. Isso pra mim foi muito importante, porque imagina, eu fui uma criança, um adolescente que ouviu a vida inteira que nunca faria nada de importante, que as pessoas não ligavam pro que eu falava, porque as pessoas não ligavam pro que eu pensava. E agora tinham 50 mil pessoas me ouvindo, ouvindo o que eu tinha a dizer, ouvindo quais os meus pensamentos, entende? Então, essa época foi muito importante pra mim, tá? Muito importante. E aqui, em 2021 ainda, eu fui campeão de jiu-jitsu, me tornei faixa marrom, depois eu consegui atingir o melhor físico da minha vida. Então aqui em 2021, eu atingi novamente o melhor físico da minha vida. Qual que é a grande questão aqui? Em 2020, eu atingi o melhor físico da minha vida. Em 2021, eu atingi o melhor físico da minha vida. Em 2022, eu atingi o melhor físico da minha vida. Ou seja, eu estou em constante evolução. Pode ter certeza que esse ano, eu vou atingir o melhor físico da minha vida. Ano que vem, eu vou atingir o melhor físico da minha vida. Então minha vida, ela sempre tá andando pra frente. Eu não tenho tempo pra ficar perdendo ou andando pra trás. Você também não tem esse tempo. É isso que eu quero que você perceba. Tanto eu como você não temos tempo pra perder. Não importa se você tem 20, 30, 40, 50 anos, isso não importa. Agora, a partir de agora, você não tem mais tempo pra perder. Vamos pra frente. Sempre pra frente. Ok? Sempre pra frente.
Então a grande lição, a terceira grande lição que a gente pode tirar aí do ano de 2021 é que se você estiver satisfeito com o que você tem hoje, você não vai alcançar o próximo nível. Então a gente tem que separar satisfação de felicidade. A satisfação é quando eu quero algo melhor, tá? A felicidade, eu posso estar feliz e estar insatisfeito. Então imagina o seguinte, Cado, se você perguntar pra mim, Cado, você é feliz? Cara, eu sou muito feliz. Cado, você está satisfeito com a tua vida hoje? Não estou satisfeito. Eu quero melhor, eu quero um físico melhor, eu quero ser melhor no jiu-jitsu, eu quero evoluir espiritualmente, eu quero evoluir, quero ter mais conhecimento. Então, o ponto de partida da evolução é você buscar melhora, é você buscar evolução. Então você precisa entender isso. Não dá pra você estar satisfeito com o que você tem hoje, que aí você não evolui. Se faz sentido pra você, comenta aí pra gente. Faz sentido pra você? Comenta aí. Lembrando, você tem que ser feliz, só que feliz e insatisfeito são coisas que não precisam ser antagônicas, ok? Vamos nessa. E aqui foram, vendo a minha história, eu tenho dois grandes aprendizados que foram os aprendizados que mudaram a minha vida. Dois grandes aprendizados. O primeiro grande aprendizado é que o calejamento mental é fundamental e que a dificuldade caleja a sua mente. Então, por exemplo, o que eu quero dizer com isso? Imagina aí, eu quero que você imagine se eu estaria aqui falando com vocês hoje, se não fosse o ano de 2020, que eu passei muita dificuldade. Eu estaria aqui se não fosse a menina que me rejeitou lá em 2012. Então esses momentos foram momentos de dificuldade na minha vida, só que ao mesmo tempo foram momentos que plantaram sementes e essas sementes se tornaram frutos. Então a dificuldade é o ponto de partida da evolução. Por que muitas vezes o cara ele é um mimadinho que foi criado a vida inteira na facilidade? Por que ele não consegue evoluir? Porque ele não teve a dificuldade. A dificuldade é o combustível, ok? A dificuldade é o combustível. Então eu não estaria aqui hoje. Se não fosse isso, obviamente eu não estaria aqui hoje. E o segundo grande aprendizado é que o ambiente vai mudar tudo na tua vida. Pô, agora imagina aí, outra grande pergunta. Responde pra mim, eu estaria aqui hoje se eu tivesse continuado em Rondônia? Imagina assim, eu estaria aqui hoje se eu estivesse lá em Rondônia, se eu tivesse permanecido na casa dos meus pais, se eu estivesse lá. Você acha que eu estaria aqui hoje falando com você? Comenta aí, deixa um comentário pra gente. Se você acha que eu estaria aqui hoje. Então, em Rondônia, para você entender, a minha perspectiva de crescimento era mínima. Pô, eu tava dentro de um ciclo de pessoas que não buscavam evolução física, não buscavam evolução mental, não se preocupavam em ter uma vida incrível. E eu tava dentro daquele ambiente. Então, o que eu precisei fazer? Eu precisei sair daquele ambiente para poder aumentar a minha zona de crescimento. Eu precisei sair daquele ambiente para conseguir evoluir fisicamente, evolução mental, evolução em todo sentido, espiritual também. Então são questões muito importantes. Então, essa é a questão de você entender o seguinte: quando você está nessa situação, muitas vezes, na situação que eu estava ali em 2020, ou na situação que eu tive alguns anos antes disso, você não vê uma saída, você não fala assim, caramba, como é que eu vou fazer isso? Como é que eu vou sair daqui e chegar naquele ponto? Só que a dificuldade que você está passando hoje, ela está te ensinando, muitas vezes, só que se você parar para analisar isso, ela está te ensinando o que você precisa saber. Muitos de vocês, como eu falei lá no início da live, estão aqui por causa da dificuldade. Estão aqui porque a vida não estava como você queria. Então esse é o ponto gatilho que você precisa entender. O que fez você chegar até aqui foi a própria dificuldade. Então, o caso que vocês conhecem hoje, que eu não consumo álcool, eu não consumo pornografia, eu sou altamente seletivo para amizades, eu sou uma pessoa que tem muita performance física, eu sou faixa preta de jiu-jitsu. Essa pessoa foi transformada a partir do processo e da dificuldade. Eu não estaria aqui hoje se não fossem essas duas coisas, processo e dificuldade. Então você precisa entender isso. Se você entender isso, você vai sair dessa aula hoje, você vai entrar no desafio e você vai mudar a tua vida. Mas você precisa entender isso. Ok? Entenda isso. Ok. Aí você pensa pra mim, mas Cado, você me pergunta, mas cara, o que que isso tem a ver comigo? O que que a tua história tem a ver comigo? Por que que a minha história é importante pra você? Pra você entender que eu não nasci assim, como eu falei no início da live, que eu não sou essa pessoa e essa pessoa já nasceu pronta.
Pô, você tá se comparando muitas vezes. Isso acontece muito, isso aconteceu muito comigo também. Muitas vezes você tá no meio do processo e você já tá se comparando com quem tá no final do processo. Você tá no início do processo, tá se comparando com quem tá no meio do processo. Então tu tem que estar ali focado na tua coisa e você tem que entender o seguinte, que você vai chegar se você aprender a respeitar o processo. É isso. Dificuldade, processo, é isso. E eu pego pra você e dou um exemplo que na minha vida funcionou muito, que foi justamente isso, tá? Foi justamente isso. O que eu fiz por muito tempo? Eu olhava as pessoas, eu olhava o cara que já venceu, eu olhava o cara que já tem uma vida incrível e eu falava assim, pô, eu tenho que fazer igual esse cara, eu tenho que fazer o que ele faz. Só que não é isso, você tem que fazer o processo que ele fez. Porque se eu faço o que ele tá fazendo hoje, eu não consigo fazer, porque o cara já tá naquele nível. Para eu chegar naquele nível, eu tenho que respeitar o processo, beleza? E agora, eu quero que vocês vejam esse depoimento para vocês entenderem o que que são esses 30 dias de desafio. Puxa aí pra gente o depoimento. Coloca aí pra gente o depoimento, vai. O depoimento da aluna no gelo, mostra pra gente. Me fez ter uma nova perspectiva de vida. Mudou em mim hábitos que, por muitas vezes, eu deixei procrastinar. E como eu já falei diversas vezes nas lives, a procrastinação sempre foi uma coisa muito presente na minha vida. E desde que eu comecei o desafio, eu sinto que tudo na minha vida evoluiu. Tanto fisicamente, quanto mentalmente, financeiramente. Hoje eu consigo entender os lugares que eu tenho que estar para o meu crescimento e jamais pensei que eu conseguisse ficar tanto tempo dentro de um recipiente com gelo. E acho que agora, quanto tempo tem? 3h40. Então, como vocês viram aí, cara, o nome dessa aluna é Vitória, é uma aluna incrível, ela tá inclusive aqui no chat. Vitória, manda um oizinho pra galera aí, comenta aí pra galera como é que foi a experiência do gelo. Então, o que você pode perceber, a palavra que ela mesma usou, uma nova perspectiva de vida. Ou seja, o que você tem hoje é essa perspectiva aqui. Quando você entra no desafio e é apresentado a um novo estilo de vida, a uma nova forma de viver, cara, você consegue enxergar mais coisas. Fica mais simples de você viver. Porque, cara, quando você tem uma vida, quando você dorme bem, quando você treina todos os dias, quando você consegue ter constância, fica mais simples de evoluir. Ah, fica mais simples. Essa água pra mim, por favor. Então, a Vitória, como você viu aí, ela saiu de um processo de 30 dias, ela acabou de terminar o desafio, ela evoluiu muito, e a gente bota isso como o seguinte. Lembra que eu falei no primeiro dia, ela não conseguiria fazer o gelo. Por que ela conseguiu passar 5 minutos no gelo? Porque ela estava fazendo o banho gelado todos os dias. Essa é a grande questão. E vamos nessa, continuando. Então, obrigado. Então, o que a gente faz aqui? Você já entendeu que o desafio 30D, ele é basicamente um processo de 30 dias que eu vou pegar você do ponto A e levar para o ponto B. E nesse ponto aqui você talvez esteja procrastinando, você talvez esteja fazendo coisas que não te levam para a tua vida que tu quer, para a vida em alta performance. E quando eu coloco você nesse processo, você consegue ir para o ponto B. Um ponto onde você tem saúde física e mental, um ponto onde você começa a viver em alta performance, um ponto onde você começa de fato a fazer coisas que vão fazer bem para a tua própria vida. Tá? Então esse é o caminho. O desafio 30 dele está no meio disso. É um processo de transformação. Ok? E como que eu cheguei no método do Desafio 30D? Como que eu criei o Desafio 30D? O Desafio 30D, basicamente, eu passei meses para criar esse método, para poder chegar nesse método ideal, que para mim hoje é um método altamente transformador. Meus alunos estão aí para provar isso. Mas como que eu cheguei nele? Eu passei meses porque eu não conseguia ver uma coisa que era óbvia. O que que era essa coisa óbvia? Cara, imagina que eu quero que vocês tenham a transformação que eu tive. Eu quero que vocês vivam da forma que eu consigo viver hoje. Uma vida incrível, em alta performance, saúde física e mental, sono incrível, mais saúde sexual, mais você conseguir absorver mais conhecimento, tudo isso. Eu quero que vocês vivam assim. Então, se eu quero que vocês saiam de onde eu saí, quero que vocês saiam de onde eu saí, lá de trás, lá onde eu não tinha tudo isso, eu não fazia essas coisas,
Por que que eu faço? Como é que eu faço pra vocês chegarem aqui? Eu simplesmente faço vocês passarem o processo que eu passei. Então eu vou fazer vocês saírem do ponto A, ponto B, o mesmo ponto A e ponto B que eu passei. Então esse é o método do desafio, que é o método casa. Mas antes da gente falar do método casa, eu quero que vocês vejam outro depoimento de outro aluno, ok? Outro depoimento. Passa pra gente o segundo depoimento. Vamos nessa. Foi. Então vocês viram aí, vocês conseguiram ouvir o depoimento? Vocês conseguiram ouvir? Comentem aí. Galera, foi que tá sem áudio, tava sem áudio. Galera, deu um erro aqui, sem áudio, tá? Sem áudio. Olha, seguinte, basicamente o Cauê tava mostrando pra gente a importância do ambiente. Eu sempre falo pra vocês, o grupo do desafio é o mais importante. Não adianta você querer, ah não, eu quero fazer a dieta, eu quero fazer o treino, não quero estar no grupo. Se você não quer estar no grupo do desafio, você nem precisa entrar no desafio. O grupo do desafio é a coisa mais importante. Então o ambiente é fundamental, tá? Eu já sei que vocês não conseguiram ouvir, tá? Então eu tô falando pra vocês mais ou menos o que ele falou. Ele fala sobre a importância do ambiente. Você está sendo colocado em um ambiente onde as pessoas estão te puxando pra frente, onde as pessoas estão te puxando pra ser melhor. Porque muitas vezes a gente coloca em ambientes, pô, onde só tem gente que não quer nada com nada, cara. Então você vai ser um reflexo desse ambiente, ok? Perceba isso. Então, continuando no método. O método que eu criei se chama método casa. Por que método casa? Pra você entender. Existem... O que precisa de uma casa? Precisa de uma sustentação, né? Embaixo dessa casa precisa de uma sustentação, os pilares da casa. Então o método casa, ele é basicamente composto de três pilares. Ele tem o pilar calejamento mental, que é o primeiro pilar. Ele tem o pilar ambiente, que é o segundo pilar. E ele também tem o pilar saúde física e mental, que é o terceiro pilar. Só que você só consegue viver em alta performance se você estiver com os três pilares alinhados. Tem como você criar uma casa que não tem sustentação embaixo? Tem como você viver em alta performance se você não tiver calejamento mental, tiver um ambiente propício, tiver saúde física e mental? Não tem como, você vai entender o porquê. O primeiro pilar, o calejamento mental, é uma coisa que você precisa entender sobre ele, é o seguinte. O calejamento mental é o mais importante, porque quando você não tem uma mente que resiste ao processo, você acaba sempre caindo, você acaba sempre desistindo no meio do processo. Então imagina, pô, tu tá lá fazendo tudo certinho, tá treinando, tá fazendo dieta todos os dias, aí você chega no momento que você tinha que evoluir muito, aí você termina com a sua namorada, ou então você briga com a sua mãe. Ah, meu Deus, já briguei com a minha mãe, agora dane-se tudo. Agora, não quero mais saber disso. Então, o primeiro passo é o calejamento mental, porque você precisa de calejamento mental para conseguir vencer, tá? Você precisa de calejamento mental para conseguir manter o processo. É muito importante isso. O segundo passo, a gente vai falar sobre cada um deles, o segundo passo é você estar nos ambientes certos. Mas o que seria os ambientes certos? Como que a gente faz para saber se a gente está no ambiente certo? Imagina o seguinte, isso acontece com muita gente. Cara, isso aqui é clássico, tá? O cara fala para mim assim, Cado, eu quero emagrecer, tá? Quero emagrecer, eu quero perder 10 quilos.
Aí eu falo assim, me dá teu celular aqui, fulano. Dá teu celular aqui. Deixa eu ver teu celular. Eu entro no celular do cara, ele tem um aplicativo lá do iFood. É a primeira coisa que eu vejo no celular dele. O iFoodzão. Lorenzo, né? Lorenzo. Quem tem iFood, porra, tu fica comendo iFood 3 vezes por semana, tu é Lorenzo. Vou te falar bem real, tem que mudar isso. Aí tá lá o iFood do cara. Beleza. Aí eu entro no Instagram do cara. No Instagram dele, ele segue umas 150 páginas de comida. Aí não é comida fitness, não. É comida, tipo assim, é aquelas paradas sobre... Sabe aquela pizza que o cara aperta e sai 1 quilo de chocolate? É aquela pizza ali, tá? Que ele segue. E o que que acontece? Ele tá falando uma coisa, ele tá falando que ele quer viver em alta performance, tá falando que ele quer emagrecer, só que ele não tá agindo de acordo. Ele não tá no ambiente que tá de acordo. Então, o ambiente dele, que inclusive rede social também é ambiente, ele tá sendo puxado pra baixo. Agora vamos pegar um segundo exemplo. Imagina que você quer deixar de assistir pornografia. Cara, eu quero parar de assistir pornografia. Só que você tá lá nos grupos de WhatsApp, 10 grupos de WhatsApp, e você tá recebendo nude o tempo todo, tá recebendo foto de mulher pelada o tempo todo, tem grupo ali, o cara mandando putaria, mandando um áudio de putaria. Então, cara, você tá falando que quer evolução, você tá falando que quer deixar de assistir pornografia, mas você continua com as mesmas ações. Então perceba que existe um discurso desconexo, tá? Existe um discurso desconexo. Então, para você melhorar o ambiente, você precisa mudar os perfis que você segue. Você precisa mudar as pessoas que você convive. Você precisa mudar as músicas que você ouve. E você precisa estar em um ambiente virtual foda. O que seria um ambiente virtual foda? Por exemplo, o Grupo Desafio é um ambiente virtual foda. Se você está numa comunidade lá com pessoas que buscam evolução, é um ambiente virtual foda. Se você só segue pessoas nas suas redes sociais que falam de evolução física, evolução mental, falam de evolução financeira, você está em um ambiente virtual foda. Então isso é o que você precisa criar, um ambiente virtual foda. Você precisa melhorar tudo o que você faz para ter um ambiente propício para a tua evolução. Okay? O terceiro ponto, também muito importante, é saúde física e mental. Não tem como você viver em alta performance se você não tem saúde física e mental. Imagina o seguinte, fala aí pra mim, agora eu quero que vocês comentem no chat. Quero que vocês comentem no chat. Se você vê um cara, ele é rico, o cara é rico, ele tem muito conhecimento, só que ele pesa 150 quilos, ele é obeso, quase mórbido. Você acha que esse cara tá vivendo em alta performance? Comenta aí pra mim. Comenta pra mim se esse cara tá em alta performance. Mesmo sendo rico, mesmo tendo as melhores coisas, mesmo... Comenta pra mim se esse cara vive alta performance. Mesmo tendo todo o restante, ele é obeso. Comenta aí. Comenta aí pra gente. Você acha que esse cara tá em alta performance? Mesmo tendo os outros pilares, ele tá em alta performance? Sendo obeso? A galera, não está, não, claro que ele não está, porque lembra aqui, ó, lembra, vamos voltar lá o slide da casa. Por que que a gente não, que esse cara não está em alta performance? Porque para você atingir alta performance, você precisa ter os três pilares em harmonia. Você precisa ter saúde física e mental, você precisa ter calejamento mental e você precisa estar nos ambientes certos. Se não tem uma dessas coisas, você não está em alta performance. Se você tem saúde física e mental e está nos ambientes errados, você não está em alta performance. Se você tem calejamento mental e está nos ambientes certos, mas você não tem saúde física e mental, você não está em alta performance. É um conglomerado de coisas. Você só vai estar em alta performance quando você fizer tudo isso. Mas aí você fala pra mim, mas Cado, eu tô buscando alta performance aqui. Eu vou começar, agora eu vou buscar alta performance. Só que muita gente quer começar pela alta performance. Ele quer começar pelo telhado. Quantas pessoas tu conhece que já construíram uma casa pelo telhado? Começaram pelo telhado da casa. Isso não existe. Então quando você quer buscar alta performance, você começa pelos pilares. Você começa treinando todos os dias, você começa tomando banho gelado. Aí o cara chega pra mim assim, Cado, eu quero começar a viver igual tu vive, tua rotina. Vou entrar no gelo todos os dias, vou treinar 2 vezes por dia, vou fazer não sei o quê. Então não vai dar certo. Por quê? Porque ele tá acelerando o processo demais. Ele tá fazendo a parada que não é da forma que tem que ser feita. A gente trabalha primeiro os pilares, depois o telhado da casa. Okay? Se ficou claro pra você, comenta aí embaixo. Ficou claro. E aí, obviamente vai chegar o Lorenzo, o Lorenzão, né, com o PW na boca, coque samurai, e ele vai falar assim pra mim, mas cara, pô, só porque funcionou pra você, não significa que vai funcionar pra mim, pô, não é por isso que vai funcionar pra mim. Deixa eu falar uma coisa, Lorenzo, quando a gente fala de acaso, é uma coisa, tá? Se eu tivesse 2 alunos que foram transformados pelo método,
ok, é acaso, é, meu Deus, pode acontecer de ser o acaso. Só que, se você pega um raio, imagina um raio aí, se esse raio cai duas vezes no mesmo lugar, pode ser ao acaso. Só que se esse raio cai 3.800 vezes no mesmo lugar, isso não é um raio ao acaso, isso é um método para cair esse raio. Então a gente já teve mais de 3.800 alunos transformados. A gente já teve alunos de todo tipo de idade, de gênero, de vida, transformados pelo método do Desafio 30D. Então pessoas de todo tipo já foram transformadas. Pessoas de 60 anos de idade, pessoas de 20 anos de idade, pessoas de 15 anos de idade, pessoas de 30 anos de idade. Todo tipo de vida, casado, solteiro, todo tipo de vida. Tá? Então, vamos para chamar mais um depoimento para você entender isso. Mais um depoimento. Galera, confiram aí se o áudio do depoimento está certo, ok? Se não estiver certo, vocês me avisam. Mais um depoimento, chama pra gente, vai. Né? Então a minha rotina era essa. Minha rotina era acordar, levar a menina na escola, fazer compra, estresse, chegava em casa já estressado, cansado, não queria conversa com os meninos de início, precisava tomar um banho, precisava relaxar primeiro, aí depois eu ia ter acesso à minha família. Hoje em dia não, hoje eu chego, já vou brincando com os meninos, jogando menino pra cima, brincando de lupinha, e é aquela coisa. Aí eu chego, saio do serviço, tomo banho na academia, treino, vou pra casa. Fico com os três e minha esposa vai treinar. Minha esposa nunca treinou na vida, nunca fez dieta na vida. E por conta dessa mudança na minha vida, né, esse passo que eu dei, ela fez parte do desafio do 30D, tá cuidando da dieta dela. Você tem que, cara, é outra mulher, tá com a cinturinha só o ouro. Show! Então vocês viram aí, esse é um dos meus alunos, foi um dos meus alunos mais esforçados até hoje. O nome dele é Francisco. Inclusive, ele e a mulher dele já fizeram meu desafio. Francisco e Stephanie, cara, tenho um carinho enorme por eles. Fizeram a parada acontecer. Então, são pessoas que não ficam de vitimismo, são pessoas que não. Pra você ter noção, esse casal aí, eles têm três filhos. Três filhos. Eu lembro que nas calls semanais, eles muitas vezes estavam cada um segurando uma criança num colo aqui, dando uma madeira aqui, estavam fazendo a parada. Aí muitas vezes tem um carinha que tem uma rotina tranquila, tem uma rotina mamatinha pra fazer e fala, pô, não tenho tempo. Mas passa 3 horas por dia no celular, passa 3 horas por dia na rede social, ok? Então isso é uma questão que você precisa entender, que você precisa arrumar soluções ao invés de desculpas. Você precisa disso. Então, aqui continuando. Se um raio cai 3.800 vezes no mesmo lugar. Inclusive, a gente pode aumentar esse número, a gente já pode atualizar esse número, porque hoje não são mais 3.800. A gente teve o último desafio. Então a gente já pode falar de 4.000 pessoas transformadas pelo mesmo método. Transformadas pelo método casa. Transformadas pelo desafio 30D. Então a gente está falando de um raio que cai sempre no mesmo lugar. Então aqui a gente tem, por exemplo, vamos lá, vamos ver quantas vezes esse raio caiu nesse mesmo lugar. O aluno Caio, ok? Lembrando que a evolução física, ela é uma consequência. A evolução física, ela é simplesmente a consequência daquilo que você evoluiu mentalmente. Primeiro você evolui mentalmente, depois você evolui fisicamente. Então essa é sempre a ordem, tá? Depois a gente tem, depois do aluno Caio, tem o aluno William. O William também evoluiu muito, evoluiu fisicamente, mas lembra que a evolução mental sempre é a mais importante. É sempre a mais importante, porque a partir da evolução mental você consegue evoluir fisicamente. É sempre nessa ordem, ok? Depois do aluno William, a gente teve a aluna Camila. A Camila também já, cara, deu um show. Tá? Se você ver aqui, ela tá bronzeadíssima. Por quê? Sol diário. Coisa que eu sempre falo pra vocês, solzinho diário. Treino diário, olha o abdômen, olha tudo. Olha como ela tá agora. Importantíssimo que você perceba que essa evolução física foram em 30 dias. 30 dias para ter essa evolução, ok? 30 dias. Então, mais uma vez, foram mais de 3.800 pessoas transformadas pelo Desafio 30D, pelo método do Desafio 30D. E agora, o que eu quero que você entenda? O que eu quero que você faça? Eu quero que você faça o seguinte. Eu quero que você aqui junto comigo, quero que você
feche seus olhos, literalmente, feche seus olhos aí e pensa o seguinte: quem é você hoje? O que, que você faz hoje todos os dias? Quem é você hoje? Talvez hoje você seja uma pessoa que procrastina, talvez hoje você seja uma pessoa que não treina, talvez hoje você seja uma pessoa que não consegue terminar um livro, como eu fui também. Mas eu quero que você feche seus olhos e pense o que você faz de errado hoje, que você quer mudar hoje. E eu quero que você pense agora, quem vai ser você em 30 dias, se você conseguir vencer tudo isso. Pensa aí, em 30 dias, se você vencer a procrastinação, se você fizer dieta, se você treinar, se você começar a ler todos os dias, você acha que você vai estar melhor ou pior? Você acha que a tua vida vai estar melhor ou pior? Você acha que você vai estar vivendo, você vai estar acima da média ou abaixo da média? Pensa isso. Pare e pensa um segundo. Quero que você veja isso. Porque quando você consegue ver, se torna palpável. Então você precisa ver isso. Você precisa ver como que vai ser tua vida se você tomar a decisão. É um momento crítico para você de decisão. Então você precisa tomar a decisão e você vai ter a transformação a partir dessa decisão. Okay? É um momento crítico. E continuando. Eu quero que você agora, nos comentários, tá? Isso agora nos comentários. Eu quero que você fale pra mim, de 0 a 10, como que tá a tua vida hoje? 0 a 10, vai, pontua pra mim. Eu quero que você pontue. Se tiver 10, tá, porra, tua vida tá excelente, tá incrível, muito boa. Se tiver 0, cara, tá muito mal, mas dá pra melhorar. Então fala pra gente aí, de 0 a 10, como que tá a tua vida? Como que você tá se sentindo hoje? Como que estão as tuas atitudes? Como que tá tendo ansiedade, tá procrastinando? Comenta pra gente, de 0 a 10, como que você tá vivendo hoje? A galera, 1, 6, 3, 6, 4, 6, 7, 6, 5, 5. Então perceba que existe muito espaço para evolução. Existe muito espaço para evolução. Existe muito espaço para você mudar coisas que vão fazer toda a diferença. E isso simplesmente vai sair de uma decisão que você toma agora. Porque se você, ó, você tem as, tem as duas opções. Você pode simplesmente assistir. Ah, não, beleza, não quero, não, ok. Você tem essa opção de simplesmente assistir e meter o pé. E você tem a opção de tomar a decisão agora, ok? Você tem a opção de tomar essa decisão agora e ter, de fato, uma mudança incrível. Se você pegar daqui 30 dias, olha, vou garantir isso pra você. Olha, vou dar uma... Antes de começar de falar sobre valor, sobre qualquer coisa, eu vou te falar uma coisa. Se você entrar no desafio 30D e se você fizer tudo que está proposto dentro do projeto, tudo, e você não tiver evolução física e mental, você não sentir que tua vida melhorou em 30 dias, se essa pontuação não aumentar, eu te devolvo todo o teu dinheiro e ainda te dou um bônus. Pode anotar isso, a equipe pode anotar isso aí. Se o cara fizer os 30 dias, fez os 30 dias e ele não sentiu melhora, ele não falou, não é pra mim, não, o método não funcionou pra mim, eu te devolvo teu dinheiro e ainda te dou mais R$200 do meu bolso pra você fazer o que você quiser, como pedir desculpas. Então eu confio nesse método, porque a gente já teve mais de 3.800 pessoas transformadas, ok? E agora, pra vocês que realmente querem saber de fato o que, que é o desafio 30D, o que, que tem lá dentro, por que, que muda tanta gente, eu vou te contar cada pontinho dentro do desafio 30D pra você entender de uma vez por todas. O desafio 30D é basicamente o método CASA. É um projeto baseado no método CASA. Então a gente vai trabalhar durante esses 30 dias todos os pilares do método CASA. Tudo aquilo que a gente falou, calejamento mental, ambiente, saúde física e mental. A gente vai ter desafios específicos para cada uma dessas coisas. Você vai sentir que você está sendo você vai ter muita dificuldade durante o desafio, então já te garanto isso. Se você está achando que vai ser um projetinho lindo, nossa, eu vou tomar água de coco na praia todo dia, não, isso não existe. Desafio são 30 dias de dificuldade. São 30 dias que você vai ter que se esforçar muito. São 30 dias que você vai ter que se esforçar e você vai ter que abdicar de muitas coisas. Você vai ter que renunciar a muitas coisas. Se você não renunciar, nem tenta entrar. Ok? Nem tenta. Então, a primeira coisa que você vai ganhar no desafio, você vai ter no desafio, você vai ter uma dieta personalizada. O valor de uma dieta personalizada, quanto custa uma dieta personalizada hoje em dia, montada... Galera, os meus dois nutricionistas estão aqui no chat, tá?
Pedro e João, comentem aí no chat que vocês estão aí. Para você ter uma dieta montada por qualquer um desses dois, você gastaria R$400, tá? São excelentes nutricionistas. Além disso, você vai ter um treino individualizado. Quanto que custa um treino individualizado montado por um personal trainer de ótima qualidade, um educador físico de ótima qualidade? R$500. Eu colocaria R$500, um bom educador físico da nossa equipe, por exemplo. A gente também vai ter um grupo de alunos. Um grupo de alunos, obviamente, o valor desse grupo é inestimável. Você nunca vai encontrar um grupo que você vai pagar e você vai entrar e vai ser a mesma coisa do grupo do desafio. Eu digo tranquilamente que não existe, eu nunca vi igual em nenhum outro programa, em nenhum outro projeto, um grupo igual ao nosso. Por quê? Porque dentro daquele grupo, a gente... Primeiro, quero que você entenda uma coisa. Dentro do grupo do desafio, eu estou junto com vocês. Eu estou lá todo dia. Quem é meu aluno sabe, quem é meu aluno comenta aí. Eu estou lá todo dia, junto. Eu sou o tipo de mentor que está junto na parada. Se vocês estão entrando no gelo, eu estou entrando junto. Se vocês tomam banho gelado, eu tomo junto. Não junto no meu banheiro, tá? Só para deixar claro. Não junto nesse sentido. Mas enfim, então, existem... Aí, beleza. A gente vai ter também, além disso, você já tem o grupo que é inestimável. A gente também tem desafios diários. Os desafios diários é inestimável. Cara, eu montei isso baseado no meu método. Eu não venderia meu método por nenhum valor, ok? A gente tem desafios semanais. Eu também não venderia meus desafios semanais, o meu método, por nenhum valor. A gente tem reuniões semanais ao vivo. Então a gente toda semana vai estar junto, uma reunião semanal. Quanto que eu cobraria isso fora do desafio? Cobraria R$2.000 tranquilamente para estar toda semana fazendo uma reunião ao vivo com você. Eu cobraria R$2.000 facilmente, ok? Um suporte individualizado. Então o que é um suporte individualizado? Quer dizer que você vai entrar e você vai ficar perdidaço? Cara, se você entrar no desafio e ficar perdido, eu devolvo seu dinheiro também, ok? Se você entrar no desafio e sentir que não teve suporte, eu devolvo seu dinheiro. O desafio, a gente tem aqui uma equipe. Aqui atrás de mim tem praticamente 10 pessoas aqui que só estão envolvidas com o projeto do Desafio 30D. Então essa equipe é toda para te servir. Essa equipe é toda para te fazer entender. Essa equipe é toda para tirar tuas dúvidas. Então, cara, a gente tem de fato um suporte individualizado e muito bom. A gente também tem no desafio premiação por comprometimento. O que é essa premiação por comprometimento? Comprometimento, o cara falou ali, se fosse junto eu pagava o dobro. Pô, cara, não dá, isso aí eu cobraria no mínimo, nem sei quanto que eu cobraria isso, 1,5 milhão. Tô zoando, nem tem preço. Ó. Então a premiação por comprometimento, os escolhidos vão ganhar R$750 cada um. Então duas pessoas dentro do desafio, as que mais se esforçarem, as que mais derem sangue lá dentro, ganham R$750. A gente vai ter diversos critérios para escolher essas pessoas, ok? Sempre temos essa premiação. Além disso, uma coisa que só vocês ganham, só quem está aqui nessa call hoje, só quem está aqui, cara, só quem está aqui ganha o seguinte: as 10 primeiras pessoas que fecharem o Desafio 30D, as 10 primeiras pessoas que comprarem o Desafio 30D agora, quando a gente abrir o link, vão ganhar um prêmio. Cara, isso aqui, sinceramente, eu perguntei para minha equipe se era sério. Eu perguntei para o meu irmão hoje, pô, é sério que a gente vai dar isso aqui? Pô, isso aqui mesmo? Beleza. Você vai ganhar uma call individual comigo. Então, as 10 primeiras pessoas, eu vou falar com 10 pessoas individualmente, durante 45 minutos, você vai poder me perguntar o que você quiser, velho. Quer me perguntar sobre a morte da Bezerra? Me pergunta. Então a gente vai ter 45 minutos pra você me perguntar o que você quiser perguntar. E eu vou estar te respondendo. A gente vai estar só eu e você no call do Zoom, tá? E a gente vai estar falando sobre o que você quiser. Então esse valor, isso aqui é uma coisa que eu cobraria 5 mil. Eu nem tenho mais, eu não tenho, se você me segue, você sabe que eu não tenho nenhum tipo de produto individualizado. Então isso aqui é uma coisa que a gente oferece somente para os alunos do desafio. Por que a gente oferece isso? Porque você está ganhando um bônus por ter se comprometido inicialmente, por não ter esperado, por ter tomado a decisão rápida, ok? Isso aqui é um bônus. Um bônus. A galera já está falando assim, abre. Calma. A gente vai abrir já. Fica tranquilo que a gente já vai abrir. Já se prepara aí, porque ó, são os 10 primeiros, tá? Os 10 primeiros. Para os 100 primeiros, a gente vai ter um ano... Cara, eu tô te dando um ano para 100 pessoas de acesso ao laboratório de alta performance. Então, além de você receber o desafio 30D, você ainda recebe um ano de acesso ao laboratório de alta performance. Agora, deixa eu te explicar uma coisa. Digamos que você tá entre os 10 primeiros. Você não recebe apenas a call individual. Você recebe a call individual e ainda recebe um ano de acesso ao laboratório. São acumulativos.
Cara, não, sinceramente, eu, quando a minha equipe mostrou isso, eu falei assim, não, vocês estão malucos, velho. Vocês estão malucos. Sabe aquele negócio, o gerente endoidou, é isso? Não tem como. Então, quanto que você gastaria pra ter tudo isso individualmente, separadamente? Você teria que gastar, vamos pegar aqui, uma dieta personalizada, R$400. Um treino individualizado, R$500. Um grupo de alunos, inestimável. Um acesso ao meu método, inestimável. Call semanal no Zoom, R$2.000 mensal, ok? Isso aqui a gente tá falando de um mês. Desafios diários, inestimável. Desafios semanais, inestimável. E quanto você acha que custa o desafio 30D? Tendo tudo isso que eu falei, quanto que você acha que custa? Sinceramente, eu poderia cobrar no desafio 30D hoje em torno de R$1.000, tranquilamente. Por que eu poderia cobrar R$1.000? Porque olha o que a gente tá entregando. Olha quantas pessoas a gente já transformou. Você acha que uma pessoa que pagou o desafio 30D e ela mudou a vida dela, você acha que ela não pagaria R$1.000 facilmente no projeto? Então é um projeto que muda vidas. Só que, pelas próximas 24 horas e pela última vez, deixa eu te falar uma coisa, é a última vez que a gente abre o desafio 30D por esse valor. Não vai ter próxima chance, não vai ter mais por esse preço. É a última vez, tá? É um projeto que tá tomando uma robustez muito grande. É um projeto que já tem muita gente envolvida. Não vai ter mais como sustentar esse preço. Então é a última vez que a gente vai abrir o desafio por 12 vezes de R$49,70 ou R$497 à vista no Pix ou no boleto. No boleto, na verdade, não. Só no Pix, ok? Hoje é só no Pix. É pra quem quer agora. É pra quem quer nesse segundo, ok? Então, essa é a grande questão de agora. Você está recebendo um projeto de que custaria facilmente R$1.000. Um projeto que facilmente eu poderia estar vendendo agora por R$997. Eu estou te vendendo ele por R$497. Eu estou te dando a oportunidade de mudança. Tá? Oportunidade de mudança. E reforçando que essa vai ser a última. Última, olha, guarda isso. É a última oportunidade para comprar por esse valor. Depois, irmão, depois, minha querida, não adianta você vir no meu direct, ai, Cado, eu queria comprar por esse valor. Não, não, é, não funciona assim comigo. Vocês sabem que a minha palavra não faz curva, tá? Então, se eu tô falando que é a última vez, esqueça esse valor no próximo. Não existe, tá? Então, já faz o seguinte, ó. Comenta aí nos comentários, deixa nos comentários, solta o link. Eu só vou soltar o link quando todo mundo estiver comentando, solta o link. Comenta aí, solta o link. Vamos. Solta o link. Vamos, solta o link. Vamos, manda todo mundo. Que na hora que soltar o link, eu quero, ó, lembrando, os 10 primeiros, call individual, mais um ano de laboratório. 10 primeiros, call individual mais laboratório. Já podemos soltar o link? Deixa eu jogar a confirmação da equipe. Já podemos soltar o link? A equipe tá pedindo pra confirmar. Pera, calma. Calma. Olha, já tem gente brigando. Pode soltar o link? Galera, o link tá onde? Confirma pra mim onde o link tá. Na vinha. O link tá nos grupos. O link tá no chat aqui do YouTube. Onde mais tá o link? Comenta aí pra mim onde tá o link também. Link no grupos, nos grupos, tá? Link no YouTube aqui também. Onde mais? O João falou, ó, palavra do Nutri João Paulo Pinho, tá? Meu nutricionista. Os 10 primeiros vão ter chocolate na dieta. Se ele falou, tá falado. Tá? Os 10 primeiros vão ter chocolate na dieta, além de uma mentoria comigo. Galera, compra de uma... Eu vou falando pra vocês, vai acabar esse trem, velho. Grupo do WhatsApp, vai lá, corre. Grupo do WhatsApp, grupo, link aqui no YouTube e bota o link aí também no meu Instagram. Já colocaram o link no meu Instagram? Tá nos grupos do WhatsApp, aquele grupo que você tá lá dentro. Corre lá agora. Corre lá agora. Aí o Nutri Pedro Braga falou assim, pô, o João é muito bonzinho.
Vamos, o link já tá disponível nos grupos. Confirme pra mim, já foi os 10 primeiros. Alguém confirma? A galera já tá mandando. Comprei. Primeiro a comprar. Galera, tá nos, o link tá nos comentários. Vejam aí. O link também está na minha bio do Instagram. O Caio já mandou, tô dentro. Comprei, feito. A galera tá comprando, vamos. Ó, me avisa na hora que... Vamos ver. Ó, todo mundo mandando, comprei. Ó, então vamos fazer o seguinte. Agora eu vou tirando dúvida de quem já comprou. Primeiro, vamos tranquilizar quem já comprou. Se você já comprou, fica tranquilo. Faz, só compra, já comprou. A minha equipe vai te chamar aí no máximo em meia hora, tá? No máximo meia hora minha equipe vai estar te chamando. Vamos chamar um por um, ok? Vamos chamar você e conversar com você e te explicar tudo, ok? Vamos nessa. Tá. E continuando. Me manda aí as tuas dúvidas, vai mandando no chat que eu vou tirando as suas dúvidas, tá? Vai mandando no chat que eu vou tirando as suas dúvidas. A galera mandando, comprei. Galera, provavelmente já acabou os 10 primeiros, tá? Agora você tem que batalhar pelos 100. Daqui a pouco acaba também. Então já manda aí, já compra, que já acaba os 100 também. Felipe mandou, comprei. O Suetan, comprei. Felipe Nunes, comprei. Franci Carvalho, Cavalcante, comprei. 74. Galera, chama mais depoimento aí pra gente. Tem 74 do 100. 74? É. Tamo em 74 do 100, tá? 74 do 100. Vamos. Bota depoimento. Já tá rolando depoimento? Bom dia, pessoal. Hoje, dia 9 de abril, quero agradecer a toda a equipe, a todos os participantes desse desafio que nós fizemos agora no mês de março, finalizando agora no mês de abril. Nós temos que lembrar sempre que a vida é construída em cima de desafios e nós temos que superá-los. Hoje é o dia e nós vamos superar mais um desafio para construir uma vida melhor e um mundo melhor. A nossa revolução começou agora. Quando eu entrei no desafio, eu consegui conciliar mais as coisas de casa com o trabalho. Eu consegui reduzir a minha energia masculina, por mais que eu estava em um movimento, que eu estava me colocando em desafios, que eu estava pegando mais peso na academia. Eu abaixei essa energia masculina e aumentei a minha feminina. Então, consequência, todas as outras áreas da minha vida, elas foram melhorando. Então, hoje, da Mariane, diante de entrar no desafio, hoje eu me esforço, hoje eu me desafio a fazer sempre mais. Então, por exemplo, semana passada eu estava fazendo agachamento
com 15. Não, essa semana já tem que ser com 25. Mesmo que seja gradual. Então, eu sempre estou buscando estar em constante evolução, desde desafio e para tudo. E não faço mais agachamento com almofada. Galera, tamo de volta. Ó, vocês viram aí. Cara, não sou eu que tá falando, não é a minha equipe, são os nossos alunos. Nós temos aí milhares de alunos que podem confirmar o quanto o desafio é transformador. Então agora eu quero tirar a dúvida de vocês, tá? Se você tá com alguma dúvida para comprar o desafio, se você quer saber qual que é o próximo passo, comenta aí, deixa aí nos comentários. Primeiro de tudo, se você já comprou, não precisa tirar dúvidas aqui, porque minha equipe vai entrar com você, tá? Ah, cara, eu fiquei entre os 10? Não sabemos ainda quem ficou entre os 10. Minha equipe vai entrar em contato com você. Você pergunta pra minha equipe quem ficou entre os 10. Se você ficou entre os 10, eles vão te falar, ok? Vamos nessa. Vamos tirar dúvidas agora. Manda suas dúvidas aí no chat. Qual o valor? O valor é R$497 ou 12 vezes de R$49,70, ok? 12 vezes R$49,70. Galera, para vocês entenderem, os 100 primeiros vão ganhar a comunidade Laboratório de Alta Performance, que é totalmente é um conteúdo mais aprofundado sobre aquilo que eu sempre estou ali abordando no meu Instagram. Tá? Então você vai ter, além do desafio, a comunidade como um bônus. Vão mandando dúvidas que eu vou respondendo, tá? Vão mandando dúvidas que eu vou respondendo. O Felipe Oliveira perguntou, tem boleto parcelado? Por enquanto, não. Por enquanto, não. A gente não vai ter boleto parcelado, nem nesse desafio não vai ter boleto parcelado. A gente só tem Pix e cartão de crédito, ok? Por hora, só Pix e cartão de crédito. Tem todo mês? Não vai ter mais todos os meses, ok? A gente vai ter provavelmente outro desafio em junho. Provavelmente vai ser por aí, daqui 2 meses ou 3. Galera, seguinte, aí você muitas vezes, o que, isso aqui, tá, vamos entender que isso aqui é uma oportunidade, tá? Você tem a oportunidade de começar num projeto e você ir lá e mudar a tua vida. Só que se você não tomar a decisão agora, você vai continuar na mesma. Daqui um mês, sabe o que vai acontecer daqui um mês? Você vai chegar lá no meu story, lá no meu feed, você vai ver a galera postando, porra, evolui pra caramba, eu tô aqui, melhorei muito, eu venci a procrastinação, e você continua na mesma. Por que você continua na mesma? Porque você, mais uma vez, talvez esteja com medo de tomar a decisão. Então, mais uma vez, você tá fugindo da parada. O que é agora? Agora é a oportunidade. Agora é o momento que você não vai ter mais outra oportunidade como essa. Então, se você fizer agora, daqui um mês a gente vai estar junto. Daqui um mês você vai estar lá no meu feed. Pô, olha lá, pô, olha você lá, evoluiu pra caramba, o físico tá melhor, tô melhor mentalmente. Só que se você ficar assistindo sempre, você tá sempre só assistindo a galera fazer, você não vai conseguir evoluir. Você não vai conseguir sair do que você tá fazendo e ir pra uma coisa melhor. Então você precisa entender isso. Por exemplo, deixa eu te falar uma coisa. Se eu te falar hoje que o método do Desafio 30D é um dos métodos mais eficientes que eu vejo no mercado. Porque se eu te falar o seguinte, quanto tempo você levaria para ter uma evolução como a dos meus alunos se você estivesse fazendo sozinho? Quanto tempo? Você levaria, sei lá, 6 meses, 1 ano, se você fizesse certinho. Então a gente consegue encurtar o caminho. Quando a gente fala de um método que já é validado, você já tem um caminho certo a ser seguido. E você vai seguir esse caminho. Você vai conseguir fazer esse caminho certo porque já existe uma validação de que aquilo funciona. Tá? O que funciona? Funciona fazer o que a gente sempre explica aqui, a coisa simples. Não existe uma dieta mirabolante no desafio, você não vai comer chuchu com quinoa. Você vai comer arroz, feijão e bife. Você vai comer pão com ovo, você vai comer comida normal do dia a dia. São coisas normais. Tá? Coisas normais. O Felipe perguntou, até que dia vai ficar aberto as inscrições? Por 24 horas. Comprou dentro das 24 horas? Seja bem-vindo. Não comprou? Vai ter que passar por um processo seletivo. E, sinceramente, eu não sei se vai ter vaga para passar no processo seletivo. Não sei, tá? Então, talvez nem há processo seletivo. Só que, nas próximas 24 horas, você pode comprar o desafio.
Falta dinheiro, vontade tem de sobra. Olha, mais uma vez a gente chega naquela velha questão. Não, muitas vezes não é falta de dinheiro, tá? É falta de prioridade. Tá faltando você colocar prioridade nas coisas certas. Tá faltando você colocar prioridade na tua evolução física, na tua evolução mental. Porque muitas vezes o mesmo cara que fala que falta dinheiro, ele tá pagando Netflix, ele pede iFood, ele come pizza toda semana. Então, pô, existe uma prioridade a ser seguida. O que que tu quer mais? Tu quer comer pizza ou tu quer evoluir física e mentalmente? Então, lembra que lá atrás eu tive que fazer essas escolhas também. Eu podia não ter evoluído fisicamente e ter comido pizza. Escolhido isso. Ah, será que eu estaria aqui hoje? Então essa é a questão, você tem que tomar essa decisão. Pô. O Fernando mandou, comprado. Galera, já tem bastante gente comprada, mas tenham paciência, daqui a pouco minha equipe vai estar entrando em contato com vocês, tá? Aí você fala pra mim assim, Cado, eu não sei se eu vou conseguir, tá? Eu não sei se eu vou conseguir seguir o método. Olha, se você não confia em si mesmo, confia na minha equipe. Por que que eu digo isso? Porque a minha equipe, ela tem uma característica, tá? Nós buscamos aqueles que não fazem. Então a gente tá lá. O cara que tá fazendo todo dia, pô, a gente nem precisa falar com esse cara. Agora, o cara que sumiu do grupo, o cara que não tá fazendo a parada, a gente vai lá bater na porta dele se precisar. Ó, irmão, abre a porta aí. Vamos tomar banho de gelo. Banho gelado. Vamos? Safado. Já pega assim pelos cabelos. Não, a gente já chega com o pé no peito, velho. Porque a gente quer que tu faça. Por quê? Porque a partir do momento que tu faz, a partir do momento que tu segue, tu vai ter evolução. Se tu simplesmente comprar e ficar me olhando, ficar, ai meu Deus, olha o Cado, tá, tô lá no grupo. E aí, cara, você não tá fazendo, não funciona. Agora, quando tu compra o desafio, eu te busco. Eu te busco lá pelos cabelinhos, eu falo, vem, senta aqui com a gente. Vamos ficar aqui no grupo. Vamos comentar aqui as coisas, vamos conversar. Vamos tomar banho gelado todos os dias, tá? Então, isso é o importante. Se precisar, eu pego teu endereço, eu chego lá na tua porta, dou um chute na tua porta, te pego pelos cabelos, jogo no banho gelado. Eu faço, juro. Faço isso pra você. Pensando no teu bem, tá? Pensando no teu bem. Então a gente não vai abandonar ninguém, não. Cado, e depois dos 30 dias? Meu amigo, tu nem chegou nos 30 dias aí, tu já tá pensando depois. Calma, cara. Pelo amor de Deus. Depois tem outro passo, depois tem outras coisas. Tem que ser um passo de cada vez, lembra? Primeiro os pilares. Não pensa no depois. Foca agora. Faz tua inscrição no desafio 30D. Vamos, 30 dias, dificuldade, evolução. Daqui 30 dias a gente conversa, ok? Daqui 30 dias a gente conversa. O Diego falou, eu já estou tomando banho todo dia. Graças a Deus, né, Diego? Imagina se não tivesse. A Vanessa riu. O Vini falou, Cado, eu já tenho um nutricionista que fez a minha dieta hoje. Mesmo assim, posso fazer o desafio? Outra coisa, faço Muay Thai e musculação. Posso fazer os dois juntos? Resposta sim para os dois casos, tá? Conversa com o seu nutricionista, a gente vai, você pode mandar a sua dieta para o nosso nutricionista, ele vai falar ok, ou a gente vai mudar isso aqui para o desafio, mas a gente mantém basicamente o que você está fazendo, a gente só vai fazer alguns ajustes se necessários, ok? Em relação ao Muay Thai, musculação, perfeito, um cardio, a Muay Thai é mais voltado para a parte cardiorrespiratória e a musculação, treino de força, ok? Vamos nessa. O Suetão falou, os treinos serão individualizados, desta forma não serão apenas nos grupos, serão no privado, correto? Sim, Suetão, perfeito, correto. Tanto a dieta como os treinos serão enviados individualmente para cada pessoa, cada um vai ter seu treino e sua dieta, ok? Galera, puxa mais um depoimento para mim aí. Olha, galera, mais um depoimento para vocês entenderem que, cara, isso aqui é, de fato, é transformador. Vai, traz aí pra gente o depoimento, vamos nessa. É agora, eu acho que tá batendo tudo, é o estalo que eu precisava, porque eu já tava com um pouco com essa ideia, aí eu ficava naquele janeiro, 40 anos, deixa eu dar esse estalo, e assim, e veio de uma forma assim, muito tranquila até então, natural, eu sabia que eu tinha que fazer uma mudança bem drástica, uma mudança assim, de comportamento, questão de companhia, de lugares para sair, dependia só de mim, ninguém ia fazer por mim. O que eu sinto, a primeira coisa, a questão do apesar de eu acordar o que eu acordo agora, eu era o cara que acordava 7h10 para trabalhar 7h30. Era nessa base, assim. E acordava moído, destruído, mesmo dormindo talvez 10h30. A questão do sono, assim, ficou um sono de qualidade. Eu falo assim que eu acordo mais cedo, mas com atividade física eu tenho um sono de qualidade.
Outra coisa assim que eu falo, que me mudou principalmente, é a paciência comigo e principalmente com quem eu tenho ao meu redor. Como eu trabalho, assim, eu lido com pessoas o tempo inteiro, em atendimento ao público, assim, e na parte de saúde, uma cidade pequenininha, de 2 mil habitantes. Quanto menor a cidade, o povo fica um pouco mais exigente, assim, que quer que você faça tudo. Então, assim, eu falo que mudou muito, nesse sentido, em sentido, assim, que dependia de mim para mudar. Falei assim, ó, meu ambiente, eu mudei de ambiente, mas só que o ambiente que eu não conseguia mudar, que é o do meu trabalho, eu transformei ele. Vou aceitar esse desafio, vou entrar com tudo. Aí foi onde deu um upgrade, sabe? No meu treinamento, na dieta, ficou tudo mais bem elaborado, bem específico para mim. E os desafios semanais, diários, isso fez com que eu fosse cuidadoso com a minha dieta, com o meu corpo, com tudo, todos os dias, né? Então, todos os dias... O checklist zera, né? Então você tem que começar tudo de novo. Claro. É uma construção, é tijolo por tijolo. E isso fez com que eu criasse disciplina. Uma coisa que eu não tinha. Às vezes eu tava indisposto, tava desmotivado, não queria ir treinar, entendeu? Uhum. Ou deixava de fazer certa atividade. Não lia um livro, não bebia água direito, não tomava sol. De jeito... Raramente. Eu não posso ser tão radical. Não, agora eu vou ser radical sim, foda-se, porque eu não tô sendo radical com ninguém, tô sendo radical comigo mesmo, é o que eu quero pra mim e é isso que vai ser. Então, tipo, a consolidação mental veio muito forte. Eu converso com os meus amigos hoje, tipo, os caras de sala mesmo, sabe? Galera, tem uma baladinha aqui que de domingo bomba. Aí chega no outro dia na aula, tá todo mundo morto. Aí eu chego feliz lá, o povo, como é que você chega feliz? Fala, mano, 9 horas da manhã, vocês estão aí chegando morto de cachaça, viu? Eu já tomei congelado, já fui treinar, já tô aqui na aula, já sei o que eu vou fazer depois. Então. Eu não faço mais aquele treino frouxo, tipo, de, tô vendo que eu aguento mais uma repetição, parei aqui no 12. Hoje eu me desafio todos os dias no treino e tem feito muita diferença pra mim. Tamo de volta. Ó, primeiro de tudo, eu quero que vocês estão aqui dentro, os 150 que restaram aqui dentro, quero que vocês comentem aí quem já tá dentro do desafio. Comenta aí, eu tô dentro, comenta aí, eu tô dentro. Tô dentro, comenta aí. Ou já comprei, como você preferir, mas comenta aí pra gente. Quem já tá dentro da parada? Quero saber quem já tomou a decisão. Comenta aí. Tô ouvindo, tô assistindo aqui vocês. E seguinte, tem gente perguntando aqui, por exemplo, se, deixa eu ver qual foi a pergunta dele. Quem já comprou? Quando começa? Irmão, semana que vem estamos começando. Semana que vem. É pra agora, velho. Não é pra amanhã eu tomo a decisão. Não, agora, velho. Agora que você toma essa decisão, pô. Amanhã a gente já vai estar resolvendo tudo. Já vamos estar montando dieta. Já vamos estar... A fornalha já vai estar pegando fogo. E a gente vai meter marcha. Semana que vem estamos começando. Aí vai ter os atrasados do Enem. Cado, aí domingo ele vem. Domingo, aí cado, eu queria participar, velho. Eu falo assim, irmão, você devia ter tomado a decisão já faz tempo. Não dá mais tempo pra você. Ok? Então, essa é a questão. A decisão é agora. Tá? A decisão é agora. A gente vai finalizar. A gente vai finalizar agora. E eu quero que você entenda o seguinte. Para quem já tomou a decisão, seja muito bem-vindo. Você vai ter 30 dias, que eu te garanto. 30 dias de dificuldade. Mas que no final das contas você vai olhar para mim e falar assim, cara, valeu muito a pena, porque a dificuldade transforma. Pra quem ainda não tomou a decisão, irmão, eu simplesmente espero que você tome, tá? Eu simplesmente não posso tomar a decisão por você, eu não posso pegar e jogar você dentro do desafio. Agora, se você vai tomar a decisão ou não, cabe a você, tá? Eu vou reunir aqui com a minha equipe,
vou ver quem entrou, a gente vai falar quem foram os que ficaram entre os 10, quem ficou entre os 100, vamos ver todo mundo aí, tá? Então já garante tua vaga e vamos nessa. Simplesmente não fique de fora disso. Se você ficar de fora, depois você vai ver a galera fazendo, vai ver a galera vencendo, vai ver a galera vivendo uma vida incrível e você vai estar no mesmo lugar, ok? Vamos nessa. Tamo junto, um grande abraço e vamos nessa. Até outra hora.